Ô, meu povo do Tocantins, Tocantins e Brasil, quero dizer a vocês todos, a partir de hoje, vocês não confiam na senadora Caeta Abreu. Eu já fui companheiro dela, já votei nela por 4 vezes, 2 vezes no filho dela em Irajá. E ela chegou aqui no meu estabelecimento, na Cachoeira da Formiga, dentro da minha casa, não quis pagar, sonegou a conta de pagar 12 pessoas, sonegou a conta de pagar 12 pessoas aqui na Cachoeira da Formiga, e ainda quis agredir meu funcionário, um sobrinho meu que mora comigo aqui, o marido dela, o esposo dela, quis bater no meu sobrinho. E ela, vocês, meu pessoal do Tocantinense, e brasileiros, de todo lugar do Brasil, vocês não confiam na senadora Caeta Abreu, que ela é uma grileira de terra, irresponsável, como ela não tem responsabilidade de uma senadora, que ela chega no estabelecimento dos outros, quer invadir, igual ela invadiu na Cachoeira do Formiga, e ela só ficou de graça porque eu estava dormindo, senão eu tinha falado muita coisa para ela, mas como eu não vi ela, aí já vou fazendo o vídeo para avisar todo o povo do Tocantins e do Brasil. Você, Caeta Abreu, no dia que você vir no Jalapão, faça favor, quando você chegar na entrada da Cachoeira do Formiga, você vira a cara para o outro lado e passa para o seu servindo do Mateiro, vai embora para São Félio, servindo do São Félio, vai embora para o Mateiro. Na minha fazenda, tu não é recebida nunca mais. Se você chegar aqui, eu tiver, eu mando embora. Se meu funcionário tiver, se eu não tiver aqui, você vai ser corrida daqui na hora, imediatamente. Tu vai voltar, se tu não voltar daqui, tu chegar e não voltar, ser mandado embora, e tu não voltar daqui, eu chamo a polícia. Eu deixo autorização com o menino. Qualquer que funcionário que estiver aqui vai mandar tu embora da cachoeira. Tu vai ter vergonha na cara, igualmente eu tenho. Nunca fui no teu gabinete e nem em fazenda tua. Claro. São isso minhas palavras. E obrigado, meu pessoal do Tocantins e do Brasil inteiro.